But my blank face said I'm hers. I'm hesitant, chiseled like a god. I got word, charisma, I serve it to your side. Hold my love for ransom. Position how you like, but you know I got que eu ganhei. Que eu ganhei muita coisa, muita coisa. Vai ter vídeo. Vai ter vídeo no canal com esse retorno meu pra andar de skate depois de quebrar o tornozelo. E assim, a Alls é uma marca que assim, eu comecei a... Quando eu comecei a andar de skate, eu comecei a pesquisar marcas de mulheres skatistas. Eu achei a Alls, eu achei a Adri. E era uma admiração enorme por ela. E a marca dela e da irmã, né, da Poe e da Adri. E elas são...
maravilhosas, perfeitas. No começo eu não conhecia ela, eu comprei coisa da marca, eu não conhecia ela. E eu amei, me apaixonei, é uma marca, assim, com roupas de... Pra mim, mulheres que andam de skate, também não precisam andar de skate, são roupas estilosas. Por mulheres que andam de skate também, né, porque as duas andam. E eu tô, tipo, emocionada, porque eu não imaginava que elas iam me mandar isso. E aí, quando eu conheci ela pessoalmente, ela é uma querida. Eu lembro quando eu tava começando a andar de skate, que a gente ia andar junto, ela anda pra caralho. E a gente fez uma sesh, assim. E, assim, ela é muito animada, gente. Ela, tipo, te puxa pra cima real, mesmo eu... Nos meus baby steps do skate, assim, começando a andar, ela me exaltava. Quase chorei, gente, fiquei arrepiada. Vai acontecer em breve neste canal. Oi, gente, eu percebi que eu não vim falar aqui nesse vlog até agora. Olá! Oi, família. Esse vlog, se vocês não perceberam, não é um vlog de fim de semana, não é um vlog de madame. É um vlog de Sofia de férias. Eu vou ter duas semanas de férias antes de começar um novo projeto aí do audiovisual, do cinema. Eu tenho algumas metas pra fazer nessas férias. Eu até tava brincando com a minha amiga que eu sou a doida da produtividade. Eu preciso descansar. Que eu cheguei pra ela e falei, meu Deus, preciso de planos pra essas férias. E ela falou, amiga, vai descansar. Não vai ser nada de outro mundo, mas assim, eu tenho algumas metas pra fazer nessas duas semanas, que é gravar bastante conteúdo pro YouTube pra ter conteúdo pra ficar editando, pra não ter o problema, assim, ter, tipo, pelo menos dois vídeos editados pra não faltar vídeo pra vocês. Eu quero voltar a andar de skate, que, enfim, já mostrei, eu fiz uma palhinha ali, né? E eu vou viajar também, eu vou pra João Pessoa encontrar meu namorado, que ele tá lá trabalhando. Hoje eu decidi chamar minhas amigas e o JV, minhas amigas e o JV é bom, né? A Isa, a Ana e o JV, que vocês já conhecem, né? Eles sempre aparecem aqui no canal. Tava muito tempo sem ver eles porque trabalho, né? Esse trabalho tava me sobrecarregando. Não sobrecarregando, foi um trabalho bem da hora, assim, a equipe muito legal. Mas era muita coisa e, enfim, filmagens em outras cidades e tal. Folga quinta e sexta, então era meio ruim, assim. Eu chamei eles pra gente fazer, tipo, uma noite dos jogos aqui. Eu tô com PS5 aqui. Tem um jogo pra jogar de dois. E eu tô com saudade de fazer isso. Eu tô muito... propícia a rolês em casa. Eu tô com uma preguiça de sair, sabe? Tipo, me arrumar, pegar um Uber, sair, ir pra bar. Assim, não... Como eu tô cansada, eu prezo muito por esses rolês em casa. E eu tô percebendo que eu não almocei até agora, gente. É que eu acordei tipo 11 da manhã e eu tomei um café ao meio-dia. São 5 da tarde e eu não almocei. Então, talvez seja bom eu fazer isso. Eu vou dar uma editada agora num vídeo que... Eu tô quase finalizando a edição. Acho que eu vou pedir umas coisinhas no mercado que faltaram pra recebê-los, né? Eu falei que eu não queria fazer jantar, então não vou fazer prato principal, mas eu faço umas entradinhas. É uma coisa que é fácil, simples, é gostoso. Coisa simples, agora me deu fome. Eu falei disso, me deu fome. Então vou fazendo meu almoço. Receber meus amigos. Gente, isso aqui é muito bom. Compra, o vermelho é perfeito. Bom, pra comer com... Dá oi. Hi. Hi. Hey. It's the weekend. Feliz Natal. Me recuso a viver sobre um calendário. Feliz Natal, galera. Datas. Jamais. Daqui a meia hora é carnaval. Cara, ele fez um tempo. Tá muito engraçado essa voz nova dele. Ele tá numa... Olha só! A Isa fazendo missô. Calor 30 graus. Missô Shiro. Do nada. Todo mundo aqui tá na atividade.
O Missô. Sempre falta louça. Da Isa. Ai. Que engraçado. Ela tá estranha. Que engraçado, mano. Ai, a menina criando uma estrada. Ela se sentindo muito amada por é a menina do Last of Us. Nossa, eu achei que era também. Quando eu olhei. Ah. Profundo, né? O que você achou do livro? É traumático. Eu achei que essa criança não vai. Olha, olha isso. O livro é o Pablo Marçal. E essa máquina é nada mais, nada menos que a Valisca Popozuda. Ela é MC Pipoquinha do nada, mano. Olha, olha. Gente, como pode? É que uma criança não vai assistir isso e falar, nossa, é o MC Pipoquinha. Mas experimenta ter mais de 20 anos. Olha isso! Nossa, minha mente deve estar podre, não é possível. Olha, olha, olha! Nossa! It takes four. It takes five. Então, quando eu aperto o botão... Nossa! Nossa, menina! Nossa. Alguém tem que chegar lá a tempo, entendeu? Não, olha só. Você vai apertar o botão, a Sofia vai ficar lá. Você viu que a eletricidade demora pra passar? Quem aperta o botão tem que correr. Você tem que chegar no outro ponto de condução antes da eletricidade passar. Pera, vai onde eu tô, vai onde eu tô. Deixa eu... Aí já corre, já vai, corre! Agora aí você solta. Eu não consigo soltar. Quando parar, você solta. Agora você vai, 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 vai. Não! Não tá dando pra isso. Ah, quando um pulo, ela cai e não fica mais... Não precisa apertar X, tá?